Com a vinda do Dr. Ramalho, médico e cientista, em 18 de setembro de 1930, sofrendo as consequências de uma perseguição política na capital, nos momentos de tensão que culminaram com a Revolução de 30, acabou encontrando refúgio numa cidade do interior chamada Pedra Branca, onde o seu senso de cirurgião responsável o tornou uma figura de destaque, a ponto de influenciar os destinos da cidade.
A mulher que morreu, mas que judiação. Como é que pode morrer tão desse jeito? A estação tem que sair até às 3 horas, hein? Pois é, será. Ô, Vicente, termina de pegar o prédio, eu vou pegar lá. Elisa, você não pode imaginar a tristeza que paira sobre a nossa Pedra Branca. Não digo isso por ser minha prima, não pelo fato também de ter sido noiva do meu bastante amigo e companheiro de todas as horas, o Dr. Ramalho, que por sinal não se encontra aqui presente neste momento, pois se acha extremamente chocado e conformado. Você e nós havemos de compreender sua situação. Mas fique tranquila, Elisa, que daremos a ele todo o apoio e conforto. Sabemos, Elisa, que para ele você será insubstituível, mas sabemos que seu desejo é que ele encontre a felicidade. Bebeu um vinho hoje. Vinho doce, né? Vamos esvaziar isso dentro ali. Seu Juvenal, serve a gente aqui também. Coloca um pouco pra mim. Obrigado. Veja, Coronel Virgulino, que vergonha o nosso médico. Pouca vergonha. Quanto tem passado, Serafim? Vamos tomar um vinho com a gente aí. Vou aceitar beber uma tragada. Muito obrigado. Branca, aqui estou novamente a pedir o seu apoio e estou certo de que o terei, pois vocês já conhecem 5 anos de trabalho e dedicação minha à frente da prefeitura. E foi atendendo o apelo incessante de meus companheiros, aceitei sair candidato à reeleição.
Nossa cidade, até pouco tempo, não tinha um posto de saúde, nem sequer um médico. Hoje temos médico. Dr. Ramalho encontrou todo o meu apoio e aqui se radicou. Lamentamos muito o trágico acontecimento em que perdera sua noiva e devemos compreender seu estado, uma situação difícil, fato que a oposição vem se aproveitando muito. Não quero criticar meu adversário, Coronel Rufino, pois é um direito como de todo cidadão de se candidatar. Mas não posso admitir que ele venha criticar a pessoa de nosso presidente, Dr. Getúlio Vargas. Viva o movimento integralista!
vamos preparar, então, mãe. Senhora Antônia. Olha aqui, seus cabelos. Vocês que sabem que é topar a parada, vamos. Pode começar, pode começar. Comece, comece. O que é isso? Maria, quem será que fez isso? Vou correndo contar pro delegado. Lobisomem, ataca! Ô, Bebê, vê um jornal. Quanto é? Um tostão. Aí. Obrigado. Vai em frente, procura. Há algo estranho ali. Dessa vez eu peguei. Espere! Nós vamos pegar. Eu garanto que a gente pega.
Que alguém perceba. Desta vez não conseguimos nada, mas na próxima eu garanto, eu pego. É, da próxima. Enquanto isso eu fico aqui sozinha, sem saber o que está acontecendo com você. Não aconteceu nada comigo. Não aconteceu, mas pode acontecer. Ontem, quando você saiu, me deu um desespero tão grande. Oh, Matheus, não me deixe sozinha, pelo amor de Deus. Mas não tem perigo, Alice. Mas eu tenho tanto medo, Matheus. Você se esqueceu de que sou sua mulher? Não precisa ter medo. Eu estou aqui com você. Eu sei que você está comigo. Mas agora, e durante o tempo que você estiver fora, numa ocasião dessas, tudo pode acontecer. Ai, meu dia foi muito agitado. Mas agora não é hora de falarmos disso. Vamos aproveitar esse nosso tempo juntos. Você não vai tomar seu vinho? Não. Ultimamente, estou muito aborrecida com você. Você não tem tempo nem para jantar? Você tem que entender que eu estava trabalhando. O que tem de mais uma pessoa trabalhar? Mas eu entendo isso. O que eu não entendo é que o seu expediente termina depois das 5 e você só chega depois das 10. Acho que você não tem ideia do que anda acontecendo aqui em Pedra Branca. Mas eu não quero mais falar sobre isso.
Você que se cuide. Eu vou ir dormir. Não tenha uma boa noite. Pois bem, você não quer falar mais comigo, não é? Meu Deus, o que será isso? Fica aqui. Eu vou ver o que é. Não tem nada lá fora. Eu acho que está todo mundo sugestionado. Mas não é possível. Eu também ouvi barulho. Só tem grilos e pernilongos. Estou com tanto medo, Matheus. Tolice, vamos dormir. Amanhã eu tenho que despachar uns papéis lá para a cidade. Vamos dormir, vamos dormir. Matheus, promete-me que não vai sair mais? Aconteça o que acontecer. Prometo. Tá bom, eu prometo. Eita, povo de Pela Branca, não podemos aceitar que o nosso próprio município se instale uma ditadura. Aí está o coronel Viana tendo se perpetuar na prefeitura como se fosse sua própria fazenda. Chega, minha gente, basta os 5 anos de arbitrariedade e totalitarismo que trouxeram apenas prejuízos para a nossa sociedade. Os cofres públicos já estão vazios, as estradas em péssimo estado. Os cofres públicos já estão vazios e as estradas em péssimo estado, conforme tinha dito anteriormente. Vem eles dizerem que hoje funciona um posto de saúde atendendo a nossa população. Mas eu lhes pergunto, cadê o médico? Ou será que esse que anda caído pelas sarjetas é o nosso médico? Muito obrigado, muito obrigado. Sim, minha gente, estamos convictos que após tantos anos só mudaremos se mudarmos os homens. Viva o PRN e a nossa vitória. Tenho dito, muito obrigado. Senhor prefeito, quanto tem passado? Olá, como vai, seu Virgulino? Vim buscar o cheque de pagamento da ponte. Ah, o cheque lá do Campestre? É, da ponte. Pois não. Como é, o pessoal lá do bairro ficou satisfeito? Sim, o senhor vai ganhar muitos votos no local. Ótima notícia. Lá era um reduto eleitoral do coronel Alfino. Sim, mas agora a situação vai inverter. Bom, muito bom. Aí tá. Muito obrigado, coronel. Passar bem. Até logo. Até logo. Coronel Viana, trouxe a folha de pagamento para o senhor assinar. Já devia ter providenciado há mais tempo. O fiscal da prefeitura trouxe a relação... Deixa aqui em cima da mesa que depois eu assino. Alguém baixa a porta, veja quem é. Já vou. Thank you.
Reverendo Romão deseja falar com o senhor. Faça entrar. Boa noite, com licença. Olá, Padre Romão. Boa noite. Boa noite. Vamos sentar. Com licença. A que devo a honra de sua visita? Coronel, venho aqui esclarecer certos fatos estranhos que andam acontecendo aqui em Pedra Branca. Ah, Padre Romão, estou mais preocupado com o resultado da minha campanha. Mas o senhor não pode ficar tão passivo diante de tantos fatos macabros. Ora, reverendo, não posso mexer com isso antes das eleições. Com tanto trabalho, só depois de reeleito, aí sim eu terei forças para tomar uma atitude condigna. Infelizmente, o povo não pode esperar. Sinto muito. O povo está tão apavorado que se o senhor não tomar providência, não sei o que poderá acontecer. Está bem, seu padre. Pode deixar, eu prometo que tomarei uma iniciativa com a maior urgência. Graças a Deus, o senhor ouviu minha fé. Tenho certeza que o senhor não se arrependerá dessa sua decisão. Pode começar com isso. Aqui, ó, pode lavar esse panela. Eu vou fazer um bolo, tá? Vou telefonar ali, daqui a pouco eu venho. Alô? Alô, telefonista? Queria uma ligação pra Pedra Branca. É, pra Pedra Branca. É. É, eu queria falar com a minha filha Alice, mulher do Matheus, meu genro. Filha, eu vou de charrete, eu chego aí lá para as 2 horas, tá? Hã? Não, não é trabalho nenhum. Não me custa nada, filha, eu faço questão. Tá, hã? Ah, não, pode ficar com ele que eu tenho 2. Então tá bom, filha, pode ficar me esperando, hein? Deus te abençoe. Até uns dias, hein? Tchau. Parece muito com o pessoal do Coronel Rufino. É, sou filha dele. Bem que eu notei. Eu sou o Dr. Ramalho, médico da cidade. Ah, já ouvi falar muito do senhor. É, posso te acompanhar até a sua casa? Pois não. Você está gostando daqui? É, a cidade é pequena, mas me acolheram muito bem. Estou gostando muito da cidade. É muito pequena, né? Não, mas dá pra gente viver. Pessoal muito amigo. Muito bom. Você está com algum aperto no peito? Sim, estou. Você está tossindo muito? Oh, bastante. Tá bom.
Vai tomar 2 comprimidos ao dia. E muito repouso, hein? Muito repouso mesmo, tá? Quanto é? Não é nada não. Isso é coisinha à toa. E depois você volta para uma próxima consulta, tá? Oi, doutor. Boa tarde. Boa, boa tarde. Mas o que é que o senhor está sentindo? Eu estou meio nervoso com essa história de lobisomem. Ando meio apavorado. Ah, o seu problema é simples. Fácil de resolver. Um momentinho só. Tá. Você pode tomar essas pastilhas, calmante. Você não vai precisar nem de receita, certo? Quanto é que é, doutor? Não é nada não. Ah, muito obrigado. Tá, tudo certo. Tá bom, até logo. Extra, extra, lobisomem ataca na Pedra Branca. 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 Extra, extra. A porta. Pois não. Coronel Viana, vamos entrar. Ignorar, o doutor Ramalho está, queria falar com ele. Um instante, vou avisá-lo. Eu espero. Extra, extra, lobisomem ataca. Extra. Boa tarde. Boa tarde. Dr. Ramalho, o coronel Viana está aí e quer falar com o senhor. Pode entrar. Obrigado. Olá, doutor Ramalho. Com licença. Ô, coronel. Que surpresa agradável. Mas o que o traz aqui? Olá, como vai? Tudo bem? Muito preocupado. Eu trouxe uma notícia não muito boa e queria que você me ajudasse a solucionar esse problema. Pois não, coronel. Pode ser muito ruim para a nossa campanha em vista da nossa reeleição. Você já leu o jornal de hoje? O meu já deve ter chegado, mas ainda não tive tempo de lê-lo. Então, veja. O que o senhor quer que eu faça? Eu disse ao padre Romão que ia tomar uma providência no sentido de acabar com o monstro que vem aterrorizando a população. Eu tenho uma ideia. Vejamos então. Bem, existe na cidade uma pessoa que não está passando por uma situação financeira muito boa. Tem um plano. Nós iremos até a casa dessa pessoa e conversaremos com ela. E então você lhe aplicará uma injeção e a fará dormir. Com isso, direi ao povo que matei o lobisomem. Mas o que é isso, coronel? O senhor está ficando louco? Desculpe, mas o problema do enterro? Isso não é problema. Depois simularemos a coisa toda. Está bem. Mas quem é essa pessoa? É o Serafim, o agente funerário. Ah, o Serafim, agente funerário. Ah... Mas e se ele aparecer depois, coronel? O senhor já pensou nos problemas que ele pode causar pra gente? O prestígio nosso na cidade? Isso pode piorar muito a nossa situação. Não estou gostando muito desse plano, não. Isso pode trazer sérias consequências para nós. O senhor não acha? Não, doutor Ramalho. Que é isso? Nosso prestígio político não ficará em jogo. Desde que a gente faça coisa bem feita, com os mínimos detalhes, vai dar tudo certo. Não precisa se preocupar com isso. Agora, quem sabe, depois da eleição, eu ganhando, a gente pode até melhorar o seu consultório e de dar melhores condições de trabalho. Não seria bom? Bom, coronel, já que está nesse pé, eu até que concordo em participar com o senhor nesse plano. Porque, afinal de contas,
senhor me deu muita ajuda aqui na cidade. Esse plano vai dar certo, sim. Aguarde um minutinho que eu vou avisar a secretária para dispensar os clientes. Sim. Um momentinho que eu vou tirar o avental. O senhor sabe onde ele mora? Sim, eu sei. Muito bem. Então a gente vai até lá e conversa com ele sobre isso. É bom que já adianta o plano, né? Temos que fazer isso com muito cuidado, hein? Nada de precipitações, certo? Vamos? Poderia ser em outro lugar? Pois não. Vamos. Então vamos. Um momentinho que eu vou fechar o portão. Você já está sabendo do lobisomem que vem fazendo vítimas aqui em Pedra Branca? Já estou sabendo, sim, senhor. Queremos que você venha ajudar a solucionar um problema. Claro que você ganhará muito dinheiro com isso. Pode contar comigo, coronel. Ótimo. O doutor lhe aplicará uma injeção que o fará dormir por... Calma aí, coronel. Não estou entendendo. Nós faremos o seu enterro e eu direi ao povo que matei o lobisomem. E você ganhará muito dinheiro com isso. Mas, coronel, ainda não estou entendendo. E depois? O doutor irá ao cemitério, desenterrará você, dará muito dinheiro e você tem que sumir daqui depois. Coronel, será que não tem problema? Quero dizer, eu ficar enterrado lá, depois o senhor esquece de lá, como é que eu faço? Não tem perigo. Não, escute. A injeção que eu vou lhe dar fará você dormir por 24 horas. Mas, doutor, estou meio com medo. Não precisa se preocupar. Então está tudo bem. Amanhã o doutor irá até a sua casa e muito obrigado, Serafim. Você não se arrependerá. Mas, coronel, e o problema do lobisomem de verdade? Não tem perigo. Depois o coronel cuida disso. Tá certo. Então, até logo. A igreja está mudando e vai mudar ainda mais. Mas por que você está perguntando isso? Não, é que eu vi o padre conversando com o coronel Viana e achei que a igreja está se interferindo na política. Ah, isso é fruto de sua imaginação, minha filha. O que o padre fez foi levar ao prefeito o grito de um povo dominado pelo medo e pela injustiça. E se for tomada alguma providência, logicamente não será por parte do coronel Viana. O senhor tem quanto coronel, pai? Eu simplesmente nada, minha filha. Só acho que o coronel não é um homem que se pode confiar muito. Esse negócio de política atrapalha o progresso. Ah, você é muito criança para entender dessas coisas.
sente aí e fique quietinha. Fica aí, eu vou buscar uma arma e já volto. Não, pai, pelo amor de Deus. Pode ficar aí, fica aí. Não, pai, não para. Não se preocupe, minha filha. Eu já volto, fica aí. Não achei nada lá fora. O que era aquilo, pai? Isso deve ser um monstro que anda aterrorizando a população de Pedra Branca. Vamos dormir, já passou. Aí, ó. Seus mil e mais mil.
já, meu Deus, eu penso. Eu tenho aqui, ó. Eu vou falar uma coisa, eu cumpro a oferta do coronel, não dá um ano mais simples. Ô, coronel Brocó, por que isso, coronel? Mais mil, porque, e mais dez, e mais cinco, e mais dois, e boto tudo aí, ó, e aposto o pé nele. Tá bom, coronel Brocó, não precisa disso não. Tá certo, eu vou querer ver o jogo. Aí, eu vou querer ver o teu jogo. Vamos lá. Eu vou querer ver esse jogo. Vamos lá. Aí, ó. É trapaça. Trapaça! É trapaça. Papel. Vamos medicar. Quanto que é? Não. Vamos sair, eu já estava saindo, né? Uhum. Eu te acompanho até em casa. A lobisomem ataca na pedra branca. Sua benção, padre. Deus te abençoe. Vê um jornal. Aí. Quanto é? Um tostão. Tem da missa domingo? Vou sim. Muito bem. Sentado aí, não resolve nada. O arroz acabou, o feijão acabando. Não tem mais nada de comer nessa casa. Serafinha, você está falando com você. Certo, sei. Será possível que não pode nem ficar doente mais? Como é que você está ouvindo? Eu já conversei com o doutor. Daqui a pouco ele virá aqui cuidar de mim. E você vai pagar com o quê? Chega! Chega só mais um pouco, você verá quem será o Serafim daqui para frente. Serei tão poderoso que poderei te dar tudo que você quiser. Com esse seu salarinho no início de dias incinerados, eu não vou pensar esse tempo nunca. Ouviu, seu Maré? Olha lá, deve ser o doutor. Diz que eu vou atender a porta. Boa noite. Vídeo Serafim, ele não está passando muito bem. Gostaria de examiná-lo. Boa noite, senhor. Vamos entrar. Pois é. Eu tenho acho que não anda nisso daí, não. Ele anda subindo esses dias e anda muito preocupado. Estou cansado. Ele anda trabalhando muito, meu senhor. Serafim, o doutor vai examinar você. Seu problema, meu doutor, é muito simples. Vamos para o quarto que eu quero examiná-lo. Sabe, doutor, eu tenho um mau procedimento. Estou muito nervoso. Ele anda mesmo destacado, seu senhor. Vamos passar na lição. Doutor, o que o senhor já não conta de uma vez essa história para ela?
Esse negócio já tá me deixando meio maluco. Pois bem, o problema é o seguinte. Eu e o Coronel Viana combinamos com o Serafim, por causa dessa história de lobisomem que está aterrorizando a cidade, a gente estava combinando para dar uma injeção nele e fazê-lo dormir por algum tempo. E com isso, a gente vai pagar para ele, porque a gente sabe que ele está passando uma situação financeira não muito boa. Que isso? Vocês estão ficando loucos? Nada? Não pode... É. Nós não estamos bem financeiramente, não é? Vamos lá, doutor. Seja o que Deus quiser. Dinheiro é muito importante na vida das pessoas. Pode se deitar. Muita gente diz que dinheiro não é muito importante. Mas sem ele é impossível a gente fazer. Nossa, doutor, isso é tremendo. Nossa, doutor, estou sentindo uma tontura. É assim mesmo. É a reação do remédio. Será que não tem perigo? Não. Não se preocupe. Eu peraí, para avisar o coronel. Boa noite, senhor. Boa noite. Aqui está o dinheiro que o coronel Viana lhe prometeu. De um conto de réis, o Vasco paga o lote na batata e, em vez de barata, oferece ao ursinho. Só isso? Isso não representa nada comparando com o que eu exijo. E o crime que vocês cometeram, eu quero muito mais. Pois fique sabendo que seu marido não valia nem a metade desse dinheiro. Cavaleiro pertenceu a senhora deve levantar a mão pro céu.
Afinal, estamos tirando a senhora dessa vida miserável e dando condições de muito conforto. Vocês que têm domínio do poder, acho que pode sair por aí comprando a vida de um ser humano? E por favor, se não aparecer mais dinheiro aqui na mesa, o delegado vai ficar sabendo de tudo. Isso é chantagem. Afinal, a senhora também é cúmplice. Isso é que veremos. Aqui está mais dinheiro. E agora acho bom a senhora desaparecer da cidade. E tem outra. Acho bom a senhora nunca mais voltar aqui, porque vai ser muito melhor para a senhora, para mim e para o coronel. E passe muito bem. Ora, papai, não fique assim. Em toda competição há sempre um perdedor. Houve trapaça, minha filha. Tenho certeza. Mas o senhor não vai morrer por causa disso, Bolas. Não me conformo. Ainda vou descobrir. Ah, não ligue. Isso não é bom para sua saúde. Não se preocupe, minha filha. Seu velho é forte como um touro. Muito amargurado. Não fique triste. Afinal, para mim, o senhor é o melhor homem do mundo. Ah, se não fosse você, eu não saberia o que fazer. Eu sei, papai. Desde que sua mãe morreu, eu tenho exigido muito de você. E você tem sido uma ótima filha. Mas eu gosto de ser assim. O senhor ainda pensa muito nela, não é? Preciso na casa de uma colega buscar uns livros. Mas por que você não pegou esses livros antes? Estava fazendo deveres de matemática. Você sabe que eu não gosto que você saia por aí à noite sozinha. Mas eu volto num instante. Tá bem, vá, mas não demore, hein? Já é tarde. Tá bom. Vá, mas não demore. Então, tchau. Até logo. Vamos lá.
Tudo bom? Deixa eu fechar a porta. Tenho uma novidade pra te contar que acho então que... Então me conte. Não, coronel. O que o senhor quer conversar comigo? É, como foi o negócio lá? Deu tudo certo ou não? Não deu nada certo. Mas como? Eu errei na dose. Na hora que eu lhe apliquei a injeção, ele começou a tremer, tremeu lá e morreu. Mas, doutor Ramalho, o que a gente vai fazer, doutor Ramalho? Não sei, não posso fazer nada. Mas eu tenho que... Não tem jeito mesmo, não tem jeito. Mas eu tenho que encontrar a solução. Eu sei. Se os outros vão aparecer depois? Eu sei. O senhor vai ter que ir lá no cemitério, arrombar o túmulo e dizer pro pessoal da cidade que o lobisomem ressuscitou. Mas, doutor Ramalho... Não pode ser assim, não. Com licença que eu vou saindo. Isso é um crime, doutor Ramalho. Com licença que eu vou saindo. Pessoal, eu queria agradecer a todos aqui presentes e todos aqueles que me deram seus votos, confiando-me mais um mandato. Minha gente, a vitória minha não foi só minha. A vitória foi de todos nós aqui presentes e destes meus correligionários que ajudaram a ganhar essa eleição. Certo? Bem... Ao pessoal do Movimento Integralista e também da Aliança Liberal, que são os partidos que me apoiaram, não é? Bom, finalizando, eu queria, então, agradecer a todos. Parabéns, coronel. Parabéns. Preciso ir à casa do Dr. Ramalho. Mas não pode deixar para amanhã? Amanhã não encontrarei. Ele irá viajar. Infelizmente, tem que ser hoje. Mas não pode ser amanhã? Não pode ser, Laura. Por quê? É um assunto que a gente estava conversando e ele saiu despercebido. Eu preciso encontrá-lo urgentemente. Mas me conte logo. Calma. Para grandes novidades como essa, tem que fazer bastante suspense mesmo. Meu Deus, você está custando muito. Chega de mistério. Que curiosidade. Calma, menina. Vamos tomar um chá primeiro. Se eu fosse contando logo de uma vez, perderia a graça. Vou te contar, já que você não aguenta de curiosidade. É o seguinte, o Dr. Ramalho, fiquei sabendo lá no ginásio que o Dr. Ramalho tá caidinho por você. Hã? Que é isso? Verdade, sua boba. As notícias correm. Não tem cabimento. E por que não? Não tem porque ele ainda não se recuperou do choque. Não faz nem um mês que a noiva dele morreu, você não se lembra? E eles estavam às vésperas do casamento. Mas a situação é irreversível. Elisa jamais voltará. E ele tem que procurar outra pessoa que o ajude a esquecê-la. E é justamente isso que ele está fazendo. E eu não reprovo nem um pouquinho. Eu também não, mas como surgiu esse comentário? Foi lá no consultório dele mesmo. Conversa de secretária, você sabe.
Mas, se você não quer acreditar, eu não posso fazer nada. Espera aí que eu vou buscar a matéria pra você. Você sabe que se fosse verdade, até que seria bom? Ainda tem mais. Sabe o que eu fiquei sabendo também? O que é? Você não tem ido às aulas? Tem acontecido cada coisa lá no colégio. Até o lobisomem anda na boca dos alunos. Mas é justamente por isso que não tenho ido às aulas. Você não está sabendo? O lobisomem atacou meu pai e eu. Chegou a quebrar o vidro da janela lá de casa. Eu tenho passado tão mal com meu sistema nervoso. Menina de Deus! Então foi verdade? E o que você fez? Eu simplesmente desmaiei. Foi a coisa mais horrível que eu já vi na minha vida. Meu pai ter passado tão mal. Tantos padres missionários. E pensar que era o agente funerário. O agente funerário? Eu sempre assisto a gente com um olhar meio... com um jeito meio sinistro mesmo. A criatura que apareceu lá em casa parecia mesmo que esse agente funerário. Mas já passou. Graças a Deus, agora eu vou voltar às aulas. Vai voltar tudo ao normal. Espero que sim. Ainda bem, você já voltou muita aula. Agora, quanto à novidade que você me contou, eu gostei muito. Fiquei muito contente mesmo em saber. Agora, saiba aproveitar a situação. Muitas dariam a vida para estar no seu lugar. Inclusive eu. Ora, não brinque. Nossa, eu preciso ir embora, já está tarde. A matéria precisa dar remédio para o meu pai. Só você estudar um pouquinho. Eu não queria assustá-la. Nossa, padre, o senhor conseguiu realmente me assustar. Mas não foi minha intenção. Certo. Eu fui na casa da Cristina e acabei esquecendo totalmente das horas. É melhor eu acompanhá-la. Muito obrigada, padre. Realmente é muito perigoso andar por aí sozinha essas horas. A noite nos causa certos temores, não é mesmo? Fator psicológico.
De dia, somos todos corajosos, mas de noite, essa coragem nos abandona. É verdade, mas agora está tudo normal. É, mas nunca se sabe. É, padre, eu juro que não acreditava nessas coisas de lobisomem. Não consigo me conformar. É, minha filha, até nisso se aplica a lei da física. A toda ação corresponde a uma reação. Se existe as forças do bem, logo... É. Bom, padre, muito obrigada por ter me acompanhado. Foi nada. Deus te abençoe. Boa noite, filha. Boa noite. O que você está fazendo aqui agora, Lúcia? Fui na casa da minha tia, que está doente, estou voltando de lá agora. Eu queria que você me levasse embora. Mas agora eu não posso. Mas por quê? Mas o que é isso? O que está acontecendo? Acabou-se a minha fantasia. Volta, você está me machucando. Agora você vai ver comigo.
Olá pessoal, boa noite. Descobri quem é o lobisomem. Venha comigo, vamos lá. É o Dr. Ramalho, o lobisomem é o Dr. Ramalho. É, vocês vão até a casa do delegado e vão caçá-lo. Eu irei em seguida, combinado? Então vamos lá, eu irei em seguida. Luiz, a empregada quebrou aquele vaso chinês que você me deu. Ah, amanhã, Laura, darei um jeito de consertá-lo. Pois hoje eu tenho que arrumar os papéis da prefeitura, está bem? Acho que não vai dar para consertá-lo, pois quebrou em 1000 pedaços. Eu lhe darei outro, mas diga a essa empregada que não torne outra, certo? Eu direi. Ouvindo um barulho? Você não está? Estou sim, vai ver o que é. O que estará acontecendo? Não, vou fazendo café. Vou lá fora ver do que se trata. Compadre Afonso, por favor, o que está acontecendo na cidade? Já sabe que o Serafim não era o lobisomem. Mas como? É, descobriram que o lobisomem é o Dr. Ramalho. Dr. Ramalho? Não é possível. É o Serafim, eu mesmo liquidei. O Coronel Rufino foi quem descobriu. É o Dr. Ramalho, sim, e já estamos indo caçá-lo. Vão indo que eu já vou em seguida. Eu estava desconfiado. Só podia ser o Dr. Ramalho. Isso é trapaça. Preciso imediatamente sair da cidade. Mas o Dr. Ramalho, posso acreditar. Como pôde isso acontecer? Está tudo bem planejado? Coronel Rufino? Espere, coronel, onde pensa que vai? Estou a caminho da capital, a negócios da prefeitura. Não consegui enganar a minha, a população inteira de Pedra Branca. Não estou entendendo. O senhor também sabia que o Dr. Ramalho era o lobisomem e assim mesmo aceitou ser o seu cúmplice? Mas eu posso explicar. Não precisa. O senhor vai explicar no inferno. Não. O lobisomem com mais facilidade. Corre!
fechar a saída da mata. Uma tua pela direita e a outra comigo. O bicho não terá chance. Acho melhor a gente ir embora. Vamos acabar logo com isso. Nada disso. Viemos aqui para acabar com o bicho e vamos fazê-lo agora. Em frente, pessoal. Em frente. A pegada do bicho. Ele deve ter ido naquela direção. Vamos naquela direção, todos juntos. Em frente. Delegado foi na cidade, vieram chamar ele aqui porque o prefeito foi assassinado. O prefeito foi assassinado? Bem que pegamos esse bicho. Morreu mesmo. Vambora, pessoal, vambora. Não tem mais nada o que fazer aqui, vambora.